E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos continuando aqui com a progressão, cara. Já estamos 190, beleza? Vou dar algumas dicas aqui para vocês. A gente vai ter um papo aqui. Só tentar passar de um boss aqui que eu tô com dificuldade, beleza? No 190, eu já tô em Tuak. A conta totalmente free to play, beleza? Essa conta aqui possivelmente vai ficar muito mais forte do que a minha outra, que eu gastei cash nela. Só que a outra eu fiz muitas besteiras que eu já expliquei nos vídeos anteriores aí e conversei com a galera. O som do jogo vai estar bem baixo mesmo. Eu só vou tentar fazer esse boss aqui, que eu estava morrendo para ele. Deu um upgrade ali em algumas habilidades. E já já eu vou estar mostrando para vocês aí a build que eu estou usando e qual que vai ser meu foco agora daqui para o 200, beleza? Vai ser um caminho bem árduo agora, viu, pessoal? Vai ser um caminho muito difícil para o 200. E, tipo assim, vou falar para vocês. Vai ser demorado. Não vai ser fácil, beleza? Ainda mais que somos contra free to play, a gente vai demorar muito a farmar o minério com a galera lá. Já dá para ir lá no 190 farmar, mas não compensa. Porque farma 1x só, você vai gastar seu dia todo farmando lá, que você poderia estar focando em XP. Aqui esse boss a gente precisa de um patch de def, mano. Eu não tenho um, mas eu creio que com o damage que eu tô eu consiga fazer. Esses boss é simples, ele deu hit vermelho, você dasha, beleza? É bem simples, vamos ver se esse daqui tem um hit vermelho. Eu não tô vendo o hit vermelho dele. Será que não tem? Tá me dando é muita porrada. E o hit vermelho que eu não tô vendo? Deixa eu dar uma recuada dele aqui. Eu não tô vendo o hit vermelho dele, cara. Esse boss aqui eu estava tendo dificuldade. Estou tendo ainda, podem ver. Vou dar uma potada aqui. Quero saber cadê o hit vermelho dele. Eu acho que não tem. Ele é full foco mesmo. Vamos ver se a gente consegue passar. Eu creio que eu devo morrer para ele. Ou se não, é só eu ficar correndo. Toco umas skills aqui. Vou deixar de novo. Mas o problema desses pets, cara, é que eles são bem burros, viu? Vou falar a real para vocês. Eles são bem burros. Esses pets aqui são muito burros, cara. Você pode comprar a poção mais foda ali. Eu vou esperar um pouco encher minha vida e vou combar ele de novo, beleza? Esse daqui. Sempre tem esses boss aqui que eles dão um dano vermelho. Aí, ó. O pet não ataca, ele fica te seguindo, ó. Olha lá. Ele só ataca se o bicho consegue te efetuar um hit. E quando você toma o hit, já não vale a pena, né? Olha lá. Se eu tivesse as habilidades aqui do pet, possivelmente eu já tinha feito esse boss. Eu creio que vai dar tempo de fazer. Vou ficar até correndo dele aqui. Beleza, agora vamos focar full nele. Se a gente morrer, morreu. Eu creio que vamos fazer sim. Pronto, fizemos no último segundo. É complicado, você tinha que estar com vigor aqui, né, para estar fazendo esse boss. Vamos continuar aqui a história. Já vai ser bem complicado porque ele pede um patch de defesa. Eu estava fazendo com um patch de ataque, rapaziada. Então, o patch de defesa mesmo era para segurar mais porrada. Vou estar explicando um pouco o que que eu estou fazendo para progredir de Tuar aqui em diante. Agora, possivelmente, ele vai me mandar matar 300 monstros. Por enquanto, que a gente vai matando os 300. Dito e feito, né? Missão surpresa, sempre façam. Porque praticamente é a mesma coisa dos monstros. Aqui, vou deixar no automático, bem aqui no meio. Creio que eu não devo morrer para esses bichos aqui. Deixa eu ver. Não. Então, rapaziada, vou explicar para vocês o que que eu estou fazendo a partir do 190. Tá bem complicado, porque pode ver que minha peninha aqui já zerou, eu tenho mais 5 potes aqui, depois eu vou colocar. Galera, eu estou tentando dropar o set full lendário 190, que pode ver, só o lendário mais zero já é muito mais forte do que o conjunto 3, beleza? Depois daqui, ó, você pode dropar o lendário com fundo roxo, lá onde eu vou explicar para vocês agora. O esquema é o quê, rapaziada? Fazer boss da guild. Fazer eventos, não perca os seus eventos, faça todos os eventos diários, tem até que fazer a fenda aqui para ganhar mais algumas coisas. Tem que fazer minha raid, façam sua raid, evoluam suas habilidades, se você já fez a sua build, evoluam elas o máximo possível, tenta maximizar as que estão com bônus de conjunto. Pode ver que essa minha aqui tá com bônus de conjunto, eu tô tentando maximizar ela, se eu não me engano. Quero colocar ela no 31, já vou colocar com vocês aqui, ó. 31, vou maximizar um pouco do meu power, beleza? Nas passivas, deixei bem híbrido, galera. Bem híbrido mesmo. Pra quê? Pra mim tankar mais, dar bastante dano. Entendeu? Meio que seu char seja o foco full dano, tem que ser um pouco híbrido, porque senão você vai acabar se ferrando em algumas etapas.
Claro, se você quiser focar aqui, vamos supor, 30 de evasão física, 30 de ataque físico, ou ataque mágico, assim por diante, coloca aqui primeiro no 30, né? Vamos supor, você quer focar 3 primeiro no 30, coloca, mas vai mesclando aqui, 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, se é que vocês me entendem. Vamos até upar essa daqui? Beleza. Então é isso, rapaziada. Vocês vão mesclar nisso, né, no seu poder, upa sempre o Shu que você está usando. Aqui nessa conta eu acabei upando, eu estou upando o Shu, só que eu nem tenho pedra boa ainda para o Shu. Pode sempre vir registrar, pega todos aí, meu Shu tá nível 30. Fiz a diária ontem da missão do Shu, né? Ainda eu preciso fazer mais uma ainda, a invasão sombria. Essa invasão sombria você pode fazer apenas uma por semana. Então essa missão aqui você vai demorar 3 semanas para completar, até você chegar no seu Shu lendário, beleza? Então beleza, passamos essa parte aqui. Vou explicar onde vocês vão estar dropando o set do 190 lendário, beleza? Não sei se tem conjunto 190. Nunca dropei, beleza? Se vocês já droparam, deixa nos comentários aí, certo? Vou estar mostrando para vocês, vocês vão vir aqui em zona, masmorra, hein? No mapa Tuak, beleza? No 190. E aqui, rapaziada, pode ver que o AB1 já dropa, beleza? Dropa item 190 ancestral com fundo roxo. Mas não é isso que a gente quer. Nem conjunto 180, que nós já dropamos isso, então nós não precisamos. Rapaziada, é aqui que vocês vão ter que ficar agora. A partir de agora. É aqui que vocês vão ter que ficar. Na B2. Tumba subterrânea abandonada B2. É onde você vai dropar o lendário e lendário 190. Lembrando, não existe conjunto 190. Nunca dropei e pode ver que não tem. O B3 é só para quem já está no 200, rapaziada. Que quer os equipamentos do 200, beleza? Você vai lá. Igual você que comprou a conta, eu vou ensinar vocês a ir lá. Vai ter um vídeo aí que eu vou ensinar vocês a ficar no B3. Ou Tuac da Paz, beleza? Então é aqui. É tumba subterrânea 2, que vocês vão ter que ficar a maioria do tempo. Sempre fique nos bichos que vocês conseguem matar mais ou no meio do povão. E como você vai ficar lá, rapaziada? Muito simples, facinho. Você vai vir aqui em um grupo, autoformação, puxa lá para baixo, ó, lá nos últimos, e tá aqui, ó, tumba subterrânea S2. E clica aqui, ó, formação em campo. Pode ver que só tem um grupo. Quando tiver assim, você sai do grupo. Cria o grupo lá na região, viu? Tem que ser na região para dar certo, senão não dá. Você vem criar grupo e começa a chamar a galera. Vem aqui adicionar membro e sai convidando. Você tem que estar lá no mapa. Aí você convida, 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 vem aqui em grupo, promover. Mas a maior dica de todos, chama a galera da guild que tá no free to play e fala: galera, vamos deixar hoje lá no off, lá na tumba S2. Tô querendo dropar meu set do 190 lendário. Confundo. Beleza, você pode tentar craftar? Pode, e a gente vai tentar agora lá. Vamos clicar aqui só para ir direto para o NPC lá de reaproveitar, que é mais fácil, né? Que é do lado de criação e é ele mesmo. Então já vamos tentar criar um 190 aqui, beleza? Com vocês. Você tem essa opção também. Você pode tentar criar um equipamento 190. Mas é aquilo. Eu prefiro dropar, cara. Não foi difícil dropar, já dropei duas bo eu dropei uma bota. E uma arma, vou tentar fazer agora um peito 190 para vocês aqui, lendário para cima. A probabilidade é só clicar aqui, ó, que vai mostrar a taxa para vocês do 790 lendário, beleza? Essa é a progressão que vai começar a partir desse vídeo. Vai ser a progressão de 190 a 200. Qualquer tipo de novas informações que eu for trazendo para vocês, vai estar em novos vídeos. E vamos tentar criar aqui. Eu quero um peito, né? Vamos criar, cara, eu vou criar com vocês, eu vou criar 10. Eu consigo criar várias aqui. Eu vou criar 5 vezes com vocês aqui. Vamos lá, depois eu olho se a gente conseguiu ou não. Aí, raro, heróico, não quero. Beleza. Muito ruim. Vamos ver. Raro e heróico também, muito ruim. Vamos ver. Tiramos um ancestral com fundo roxo. Pô, você fala um 190 ancestral com fundo roxo. Rapaziada. Querendo ou não, ele ainda não é bom. Se você já tem um conjunto 8, ele não é melhor. Vou explicar o porquê. Porque ele não tem o subconjunto do lendário. Vou mostrar para vocês. Aqui ele vai falar que está melhor, ó, no atributo base. No atributo base ele fala que está melhor, mas você vai perder o seu atributo do conjunto. Vamos supor se você está com um conjunto. Claro que, eventualmente, eu vou equipá-lo, né, rapaziada? Eu vou equipá-lo. Mas não é melhor, beleza? Não é melhor se você já tiver o 7 do conjunto. O 7 do conjunto, ó. Entenda o que eu tô falando. Se você tiver o 7 do conjunto bonitinho lá do 180, não vale a pena você tirar a peça. Mas como ele aqui já está bem melhor, isso, e vê atributo base, cara, equipa. Pode ver que ele não tem subatributo. Eu não vou ganhar bônus nenhum se eu equipar ele. Vocês estão me entendendo? Se eu equipar ele aqui, eu não vou ganhar bônus nenhum.
Só o quê? HP, defesa e isso, e PC, mais nada. Vou ganhar HP e defesa. Esse daqui, como eu tenho o conjunto dele, quando estava equipado, né? Porque eu tirei uma parte, eu estava ganhando mais evasão, 100% de ganhar 24 mil de evasão, entre outras coisas. Aqui os buffs de baixo, ó. Diminuição de defesa, tal, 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 entendeu? Então fiquem aí a par de vocês. Eu criei ali, não dei muita sorte, cara. Poderia ter dado uma sorte melhorzinha, tirei só raro. E é bem caro para criar, beleza? Se eu equipar ele aqui agora, eu vou ganhar ou vou perder PC? Deixa eu ver. Ganhei um pouco, ah não, perdi na verdade, né? Porque só vai valer a pena se ele tivesse mais 30. E não vale a pena investir um mais 30 aqui, que você vai gastar muito ouro. Um lendário sem fundo roxo é mil vezes melhor, se é que vocês me entendem. Vou equipar aqui, eu vou ganhar algumas coisinhas e perder outras, mas de boa. É isso então, tá explicado para vocês como consegue os itens 190. E começa aqui o guia de progressão, beleza, rapaziada? Faça suas missões ativas, missões diárias e vamos lá, boa sorte para vocês. Vamos ruxar, fazer o ruxadão aqui em Tuak. Tô bem, tô indo bem com os personagens. Ainda eu estou com dois espiritualistas. Tô ruxando um de defesa aqui. Tô tentando aí, ó. Já tô com ele aqui no ponto de bala. Só preciso de mais, se eu não me engano. Só um instante. Eu preciso de mais dois espiritualistas Tier 7. Não precisa estar nível máximo. Só preciso de Tier 7. Qualquer um. Eu tô ruxando aqui, ó. Tô fazendo o crescimento aqui. Essa daqui já tô quase vinculando ela. Eu preciso de mais uma dela, ou se não, mais um comum desse. Pra rapaziada que tá começando a conta, vai ver isso daí também na sua conta. Quem comprou, melhor ainda, que dá pra fazer assim, ó, muito fácil, beleza? Então é isso. Rapaziada, já deixa o like, curte, comenta. Se vocês estão gostando dessa série, comenta aí, beleza? Muito obrigado pela companhia de vocês até aqui e valeu e falou!